O que é mandioca? De acordo com Wikipédia, Manihot esculenta, conhecida como mandioca, macaxeira, aipim, castelinha, uaipe, mandioca doce, mandioca mansa, maniva, maniveira, pão de pobre, mandioca brava e mandioca amarga, é uma planta da família das euforbi. Quantos tipos de mandioca tem? De acordo com o IDEC, existem no Brasil mais de 4 mil variedades catalogadas, espécies de mandioca que foram misturadas, ou variedades únicas, mas cada uma com características.